Fator Agro. Oferecimento a ProSoja Mato Grosso. Juntos na lida e na vida. Olá, bom dia para você que nos acompanha. Começando por aqui mais uma edição do programa Fator Agro. Confira os principais destaques de hoje. Produção de açaí abastece demanda na China. Parlamento Europeu irá votar o adiamento da lei antidesmatamento. Atraso de chuvas em Mato Grosso pode afetar o início do plantio de soja. E os restaurantes especializados em churrasco brasileiro que fazem o maior sucesso em outros países. Tudo isso e muito mais a partir de agora no Fator Agro, que já está no ar. E a gente já abre esta edição destacando a produção de cacau no país, que é uma verdadeira potência. E olha, o nosso chocolate está fazendo bonito lá fora, ganhando importantes prêmios. Veja na reportagem de Alan Pires. Muito bem, o programa de hoje está terminando, mas na semana que vem estamos de volta. E se você quiser rever alguma dessas reportagens e outras inéditas, siga o nosso canal no Instagram e também no YouTube, Programa Fator Agro. Semana que vem estamos de volta trazendo as principais notícias do setor que mais movimenta a economia do país. Uma ótima semana para você.